Só podia caminhar a conta. Ainda mais na Alemanha tinha que pagar 50 cêntimos para ir mijar. Foda-se que é uma merda do cara, chuzes do caralho. Até se quiseres cagar, 15 euros. Não, é 50 cêntimos na mesma. É para ir a casa de banho. Então dois... Eu quero... Ismo, vai às câmaras ver, pelo menos. Fogo, André. Isso vai às câmaras ver, ou na... Então um maintenance é. Isso é competente, pá. Lá porque morreste, foste na... E agora não estás a ajudar a tua equipe. Está a entrar maintenance. Entra o maintenance, Zé. Está atrás do drone. Estás a ver, Zé? Ah, quem é que deu o teu call? Interrogação? Sei como é que se diz em francês? Vai para essa porta à esquerda aí. Na front desk. 15 seconds. Estão a plantar. Este gajo é mau, mano. Está atrás do carro. Estou a ser spotado. Está aqui um drone. Tá. Era minha. Não entro. Aí, please. Face card. Fosca-se! Caraças, mano. Fosca-se. Alô? Achas tem as? Acho está a entrar. Acho que está a entrar a Vieter. E... Ah, caraças! Mataram o Ash. Vieter. Massa Bedroom. Não. Matou. Ela. Está no L. Está ele, Zé. Está a puxar, Zé. Está a puxar. Boa. Mata. Pode avançar. Ele pode morrer. Não está ninguém. Não sei onde é que o outro está. Aquelas escadas normais. Ou Petis é. Que eu ouvi-os. Não é as vermelhas. Não é as escadas vermelhas, as outras. Que eu ouvi-o. Ventar. What the fuck? Ei, eu ouvi-o. Como é que está o cross? Boa! Já morreu, Cross, já morreu. Ok. E há numa salinha de quadros. Olha, ela está down. Ela ficou down, Zé, com o Capcan. Site. Ele está a dizer on site. Zé, escadas vermelhas. Red stairs. E tens outras escadas vermelhas. Onde é que estás? Okay. O outro está às escadas vermelhas. Ei, morri com uma Claymore, sério. É onde ele? Revivo o sócio. Para ganhar os pontos. Estão à janela do CCTV. Está VIP o caneco! Ah, ela deve ter rodado, sim, está bem, esquece, mas ela também.
ela tem pernas já. Já está a massa bedroom, está a massa bedroom. Pronto, está atrás. Estão os dois. Estão os dois ao pé da, do A. Atrás da, da mira do, do B. Atrás da mira do B. Casa de banho? Casa de banho, já. Está um casa de banho. O que é que está ao pé da casa de banho? Na mira, no buraco do, da mira. No, da mira. No buraco que o Zé fez, caneco. Só está quem mais? Vai dar garante. Gun Soldier! 10 passos. What the fuck? Ah, estou a falar, eu também sei que estou a falar assim, eu ouvi. Wasn't real with your boy, you won't give me too much chances. I don't care, I'm fine, I'm fancy, bro.